Em nome do Senhor Jesus, muito obrigado pela tua graça, pela tua bondade, pelo teu amor eterno e incondicional para conosco, para encher este lugar com a tua glória, com a tua presença, com o teu poder que cura, que salva, liberta e abençoa. Pai, abra o coração de todos para que recebam a tua palavra com fé e com mansidão. Palavra que é capaz de salvar as suas almas. Mude os seus destinos hoje. Coloca neles uma marca que nunca será apagada. E nós te adoramos hoje. Em nome do Senhor Jesus. Estou a ver uma irmã com um tipo de penteado, cabelo grande assim, que enche a cabeça toda, como se fosse peruca. Irmã, há 3 meses foi abandonada pelo seu marido. Ele está a viver agora na casa 2, numa outra casa, e deixou a irmã. Mas agora mesmo, Deus está a tocar no coração do seu marido. Amanhã ele está a voltar para casa. O seu lar está a ser restaurado agora mesmo. Estou a ver um irmão, você sofre muita perseguição. Até que houve pessoas que compraram bandidos com armas para ir atrás de você. Um desses dias escapou de um assalto à mão armada na sua casa, onde eles vieram com arma na sua própria casa. Mas a partir de hoje, o espírito de perseguição saiu da sua vida e todos os seus inimigos acabam de ficar cegos agora mesmo. Há uma mãe, uma mulher com uma ferida na perna esquerda. Unishilonza kanenguashimanzi. Já pôs medicamento, mas nunca sarou. E agora, a irmã está a ser curada dessa ferida em nome de Jesus. Estou a ver uma mulher. É familiar de alguém que está aqui. E ela devia já ter dado parto. Mas o bebê não está a sair. E ela está no hospital agora, mas o bebê não está a sair. Assim que eu oro, o anjo de Deus está a tocar nela e dentro de 3 horas ela vai dar à luz aquele bebê em nome de Jesus. Estou a ver uma irmã, você brigou com seu marido, brigou com ele, ele te agrediu fisicamente e acabou lesionando o seu olho esquerdo da parte de cima. O seu olho esquerdo, da parte de cima. Porque o ambiente não é bom lá em casa. Vivem de brigas, discussões. Deus acaba de colocar paz na tua casa agora. Alguém com uma dor de cabeça forte, principalmente na parte da nuca. Prende as 2 veias. Dói a tua cabeça, curva no choco. Está a ser curado agora mesmo. Obrigado, Jesus. Oh, estou a ver alguém. Você não consegue calçar sapatos. Ao iambale esfambo, os pés ficam inchados. E não consegue até calçar sapatos. Esse demônio está a sair dos seus pés. Receba a cura agora mesmo.
Estou a ver um homem e duas mulheres que estão aqui com problema de tensão alta. Tensão alta. Tensão alta e anemia. Tensão alta e anemia. Mas agora mesmo estão a ser curados pelo Deus. Você está aqui, é uma mulher. Não consegue conceber. Não consegue conceber. E mesmo quando você saiu de casa para cá, você sente uma dor forte no seu útero. E a dor sobe até ao umbigo, ao umbigo. A irmã não consegue conceber. E vive humilhada pela família do seu marido, porque a irmã não consegue ter filhos. Mas um milagre está a acontecer contigo agora. E ao sair daqui para casa, a irmã vai conceber e será mãe, em nome de Jesus. Obrigado, Senhor. Alguém com dores de dentes fortes está a ser curado agora mesmo. Você está aqui e sente uma dor que não passa nos ombros. Curva a macaca, sente uma dor nos ombros. Como se estivesse a carregar uma pasta cheia de pedras quentes. Sente o aquecimento de dor e peso nas costas. Esse é um demônio que você está a carregar. Mas agora mesmo está a ser liberta em nome de Jesus Cristo. Estou a ver uma irmã jovem, jovem. Você foi consagrada e dedicada na palota pelo seu pai quando ainda era menina. Foi consagrada numa palota. Foi consagrada numa palota, palota, palota. E a sua vida sentimental é uma vergonha, é um desastre. São decepções. E a sua família sabe disso. Mas agora mesmo, eu quebro essa maldição em nome de Jesus. E profetizo casamento para ti. Casamento para ti. Casamento para ti. 36 mulheres. 36 mulheres, das quais 16 são senhoras e 20 são jovens adolescentes. Vocês sofrem de cólicas fortes. Cólicas, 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 e uma dor na bexiga que não passa, e uma dor na bexiga que não passa, mas agora mesmo, essas cólicas estão a desaparecer de vocês, sejam curadas e nunca mais terão cólicas. Nunca mais terão cólicas. Nunca mais. Nunca mais. Obrigado, Senhor. 43 homens que sofrem de impotência sexual. 43 homens que sofrem de impotência sexual. Acabam de ser libertos agora mesmo dessa maldição, em nome de Jesus. Obrigado, Senhor. Você está aqui e sente comichão no corpo todo. Tem alergia de pele. É como se tivesse mosquitos a picar em ti. Sempre sentem coisas a picar e andar no seu corpo. É alérgico, é alérgico, é alérgico, é alérgico. Seja curado agora mesmo.
Um homem que está aqui, você foi demitido do trabalho sem justa causa. De repente o patrão mandou você parar de trabalhar. E você não sabe quais são as motivações por detrás. Está agora há 2 meses sem trabalhar. Na terça-feira vão te chamar para voltar àquela empresa trabalhar. Mãos, agradeça ao Senhor. Agradeça. Agradeça. Parte da sua cabeça não tem cabelos. A irmã sofre do vírus do HIV-Sida. Estão a cair os cabelos. Tem partes da cabeça que não tem cabelos. Esse vírus está a sair do teu sangue agora, Luiz. Seja curado agora. Leva nas mãos, agradece a Deus. Agradece a Deus. Maravilhoso, poderoso, o Senhor Jesus. Maravilhoso, poderoso, o Senhor.
O Senhor.
agradece. Agradece. Diga, Pai, eu te dou o meu coração. Para encher todo o meu ser com a tua palavra. E agora, meu coração e a minha mente estão abertos para ouvir, para aprender, para receber, para serem transformados, impactados pela unção que emana da tua palavra. Em nome de Jesus.